Também é verdade. E desde que eu deixei de habitar. E desde que eu deixei de habitar. Afinal, estás em grande forma. Hoje eu estava aí quente de moto. Por aquele gajo a trabalhar até às 5h30 da tarde. Olha, vocês querem tomar banho ou não? Querem tomar banho? Thank you.
Thank you.
mesmo anúncio que eu, cara. E pior, cara. E pior, cara. Bora lá. Thank you.
Não deu? As unhas. Eu também acho que sim, para o Barça e os corpos, né? É mais um candidato que fica logo... É, um jogador normal. Thank you.
Vamos, vamos, vamos.
É uma equipa igual a esquerda. Espera, deixa-me ter confiança. Agora como é que acordo? Vai, Val.
Bate-lhe amanhã. Calma.
as coisas aqui dentro. Pessoal, chocolates aqui. Mais uma vez, parabéns para vocês. Obrigado. Até amanhã. Desculpe, há uma coisa. Bora que dá lá com as ovelhas. Desculpem lá qualquer coisinha, mas já sabem como é que é. Agora, desculpa, agora. Olha, minha mulher quando me pede desculpas, não preciso fechar assim. Tem que foder. Tem que dar. Desculpa, tem que ser assim. Só tirar fotos. Achas? Não, foda, anda aí, malta, rápido, sai do que aí vê o Benfica. Agora, anda aí. Guarda no Sporting. Eu tenho a taça. Vê pouco. Tu não queres a taça? O cheque, mano. Eu também não queres a taça. Ah, falta a taça. Falta o cheque. Tiago, podes tirar a taça? Olha, ele já entrega. Tivemos com as missões. Posso receber o prémio na guarda-redes? Para mim está feio. Não se ligues, mano. E quem ganha não paga. E quem ganha não paga. Paga renda para morar comigo, era o mesmo que eu ia pagar para já. Só fosse nós, mas lá vou. Como é que está, Imperial? Já vos estava a levar? Que turma é este para chegar agora? Onde está a Imperial? O Gomes disse para falar com vocês.